Olá a todos, meu nome é Ilana, eu sou estudante de doutorado da Universidade Federal de São Carlos e hoje eu vim aqui apresentar esse trabalho, qual está intitulado Caracterização Física de Pós de Liga de Alumínio para a Técnica de Manufatura Aditiva à Difusão de Cama de Pó. Esse trabalho é um pedacinho da minha dissertação de mestrado e foi desenvolvido em parceria entre o PPGC da UFSCar e o Instituto IWT, que fica em Bremen, na Alemanha. Bem, falando um pouquinho sobre a técnica, né, de fusão de cama de pó, essa técnica tem como principal característica a construção de peças camada a camada, com a consequente fusão dessa camada, utilizando uma fonte de energia, né, comumente um laser, como essa que está mostrando aqui na figura. Para que essa camada ela seja distribuída adequadamente no substrato de construção da peça, esse pó requer algumas características, algumas propriedades, entre elas as que estão aqui destacadas, como distribuição do tamanho de partícula, a forma das partículas, capacidade de fluidez desse pó, a contaminação superficial, o gás que fica preso nesse pó quando ainda na forma de bulk, né, de pó solto. A densidade relativa desse pó e a capacidade de condução de calor. Frente a isso, os principais objetivos desse trabalho, né, foram caracterizar fisicamente dois pós de liga de alumínio e buscar correlacionar os resultados que seriam esperados, né, qual comportamento esperado para esses pós durante as técnicas de fusão de cama de pó. Os materiais que foram utilizados neste trabalho foram duas ligas de alumínio do mesmo sistema, alumínio, ferro, cromo e titânio, porém com composições diferentes, e que foram nomeados de P1 e P3. A tabela 1 ela mostra os parâmetros de processo utilizados para a atomização das duas ligas, para P1 e para P3. Com exceção da razão gás-metal, todos os outros parâmetros eles foram mantidos constantes, entre eles a temperatura de vazamento de 870 graus Celsius, a pressão de atomização foi de 40 bar, o gás de atomização utilizado foi o argônio e o diâmetro, né, o bico de vazamento foi de 2,5 milímetros. Porém, a razão gás metal foi de 1,7 para o P1, 3,1 para o pó P3. Aqui estão esquematizadas as técnicas de caracterização física que foram utilizadas para investigar distribuição do tamanho de partícula, morfologia, contaminação superficial e flamabilidade desse pó antes da etapa de secagem. E aqui as caracterizações que foram realizadas após uma etapa de secagem, que se deu sob 150 graus Celsius por 24 horas num forno a vácuo. As caracterizações que foram feitas, né, após essa etapa de secagem foram de contaminação superficial, flabilidade e densidade batida. Aqui já alguns dos resultados, né, com relação à distribuição de tamanho de partícula. Nós observamos que os dois pós apresentaram uma distribuição do tipo normal, que é uma distribuição adequada para os pós que são utilizados, né, para a técnica de fusão de cama de pó, uma vez que para essa técnica não é desejado que os pós eles sejam nenhum dos dois extremos, né, nem pó tão finos, nem pó tão grosseiros, uma vez que um vai se agregar muito e o outro vai aglomerar muito durante a disposição da camada no substrato. Observamos também que o D50 para os dois pós, apesar de bem próximo, né, o D50 para o P3 ele foi de aproximadamente 31 microns, e o D50 para o P1 ele foi de 32 microns. O pó P3 ele apresentou uma distribuição um pouco mais estreita do que o pó P1. Com relação a morfologia, né, das partículas, através do equipamento G3, que é um equipamento que faz essa caracterização através de uma leitura ótica, obtivemos que o pó ele apresenta uma morfologia de partícula bastante circular, uma vez que quanto mais perto de 1, o valor aqui da circularidade, mais circular, mais esférico é esse pó, como tivemos o resultado de 0,98, esse pó encontra-se bem circular, bem esférico. Assim como a razão de aspecto também está muito perto da unidade, indicando a esfericidade desse pó. Para comprovar essa esfericidade, nós obtivemos imagens por neve. Para facilitar a nossa interpretação, nós segregamos, né, dividimos esses pós em três faixas granulométricas, menor que 32, 32, 45, 45, 75. Nós observamos que o pó P1 ele apresentou um maior percentual de partículas satélites
enquanto o POP3 ele apresentou algumas partículas deformadas, como essas aqui que estão destacadas com a setinha amarela, e algumas das partículas também estavam envolvidas com uma espécie de lamela. Aqui nós temos alguns resultados, né, com relação à caracterização, às análises de contaminação superficial. Foram observados que para os dois pós, após a etapa de secagem, o percentual, né, de contaminação removido ele foi inferior ao percentual de contaminação removido com os pós antes da etapa de secagem, indicando que a etapa de secagem ela atua efetivamente extraindo um percentual dessa contaminação superficial, que pode ser umidade, pode ser composto orgânico, gases que são facilmente absorvidos na superfície desses pós, uma vez que eles são muito finos e possuem uma área superficial muito elevada, né? E assim, facilmente os compostos que ficam no ambiente são absorvidos na superfície desses pós. Essas análises elas indicam a importância da secagem dos pós antes do processamento, né, pelas técnicas de manufatura aditiva. E, além disso, nós observamos que com o aumento da temperatura, né, isso já era esperado, com o aumento da temperatura, a extração, né, do percentual de contaminação removida ela aumenta para os dois pós também. Com relação às propriedades de fluidez, né, da capacidade de fluidez desses pós, de fluabilidade, nós observamos que os dois pós tiveram a fluabilidade melhorada significativamente. O POP1, por exemplo, ele dobrou essa capacidade de fluidez, enquanto o P3 também melhorou significativamente após a etapa de secagem. Enquanto a capacidade de empacotamento do pó, né, que foi medida através da densidade batida, ela foi bem próxima para os dois pós, porém o P1 ele teve um valor um pouco inferior ao P3, e isso pode ser uma consequência, né, da presença de partículas satélites que observamos lá nos resultados de MEB, assim como a menor fluabilidade, né, quando comparado ao P3 do P1, também pode ser devido à presença de partículas satélites que atuam ali dificultando essa fluabilidade desses pós. Aqui eu trouxe as principais conclusões desse trabalho, onde destacam-se. O P3 ele possui a distribuição de partícula um pouco mais estreita do que o POP1, com a presença de partículas deformadas e de lamelas, né, que elas estão envolvendo as partículas do pó. Pelas imagens de MEV foi confirmado, né, um maior percentual de partículas satélites para o POP1. O POP1 também apresentou uma menor fluabilidade e uma menor densidade batida quando comparado a esses resultados para o POP3. A fluabilidade, a capacidade de fluidez desses pós, ela foi melhorada para os dois pós após a etapa de secagem. E baseado nesses resultados, nós esperamos que durante o processo de fusão de cama de pó, o P3 ele tenha um desempenho melhor que o POP1. Eu gostaria de deixar aqui os meus agradecimentos às agências FAPESP, CNPq, CAPES, à Universidade Federal de São Carlos e ao Laboratório de Metais Amorfos e Nanocristalinos do DEMA, da UFSCar. Gostaria de agradecer a todos que assistiram esse vídeo e eu vou deixar aqui meu e-mail para contato, caso alguém queira mais alguma informação, alguma dúvida, eu estarei à disposição. Muito obrigada e até mais!